Lamento informá-los. Mas um dos jogadores do time TRS Filmes teve que se retirar por causa de uma emergência estomacal. Depois de alguns minutos de espera, Klein volta e faz isso. Are you ready for the bass? My DJ, yo, get on the case. Bruce it, Bruce out, get down. Who's in the mic with the wickedest sound? Wickedest sound. Wickedest sound. Get hyper. Fala galera, tudo tranquilo? Espero que tenham gostado desse vídeo. O time de hoje foi o Trash Uncompressed, ou TRS Filmes. Se você não conhece eles, o link para o canal deles vai estar na descrição. Então deem um pulo lá, eles são muito loucos e eles têm um conteúdo muito fera e engraçado. Então é isso galera, por favor, não se esqueçam de avaliar o vídeo. Eu vou ficando por aqui, muito obrigado a todos que assistiram, um abraço e até a próxima.